A bolsinha aqui, ó. Opa! A bolsinha. Ele tá. É um bandido. Opa! Tchau, bandido, tchau! Eu vou ter um espelho de diamante em troca de todos os tênis importados dos passageiros. Sim, todos os tênis importados. Já correr. Ei, você não. Vai correr, bebê. Ele vai aparecer o pé carregado. Muito chulé. Tem uma surpresa pra vocês. Olha quem chegou.